Papagaio aprendeu a falar. É cultural. E acabou ganhando um diploma em ciências sociais do núcleo infectado da USP. Ai, que nojo. Eles falam desse jeito. É cultural, isso é cultural. É, roubar é cultural. Ser companheiro é cultural. É cultural, entendeu? Achar o roubo normal é cultural. E aí qualquer papagaio vai do quadrilátero infectado da USP e sai doutor honoris causa, mais tonto que o outro. E quem coordena os trabalhos é mais estúpido ainda. Que nojo dessa gente que eu não posso e eu... Ah! E é por essas e outras que nós vamos iniciando esta tarde. Boa tarde, Brasil. Boa tarde pra você. Boa tarde, principalmente pra você que não está nem aí. Eu gosto de quem não tá nem aí, porque a gente chama junto. Vem comigo que eu conto. Vem comigo que eu conto no caminho. É você, Claudinho Leite. Tem voto impresso, ou boca de veludo. É você que é o retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter. Sem roubadeira, vamos vencer. Democracia é mais velha que o vovô. Começou lá em Atenas, na Grécia. Aprovou. Na minha urna tem voto impresso. Eu vou fazer o processo. Aqueles anjinhos maravilhosos são do Chico Audi. Você encontra todas essas canecas e mais algumas e camisetas e tudo. www.odaideoposo.com.br. A contagem pública do voto é meu direito pelo qual eu vou lutar. Eu não acredito como pode ter gente que não quer contar voto, ou seja, quer levar a gente pra fraude. Acha o voto impresso horrível, que o mundo inteiro faz. Vocês são tão canalhas, mas tão canalhas que eles não valem o que comem. Entendeu? É muita canalice. Mas nós estamos aqui porque Melo Araújo tá aí, Melo Araújo chegou. Pra alegrar a senhora e também a senhor, convocando ex-chefe da rota, agora na CEAGESP, convocando os militares para participarem. Isso é muito bom, isso é muito bom, isso é saudável. Lutar pela honestidade é muito saudável. Um dia que vocês provarem uma coisa dessa, de uma mídia corrupta, mas corrupta, mas corrupta, e de companhia. É que a mídia, eles são tão invejosos, porque os coleguinhas são invejosos, porque eles têm inveja de quem tem opinião e pode expressá-la, porque eles não podem, eles têm que andar em bloco. Eles andam em bloco, tum, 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 parece tijolo, bum, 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 bum. Tudo falando a mesma coisa, porque senão não tem aceitação social. Como eu nunca precisei deles, sempre tive coluna, sempre tive, enfim, sempre fiz o meu carnaval. Eu não tô nem aí pra eles, como eu faço hoje o meu carnaval com vocês. Então eu não tô nem aí pra eles. Eu digo o que eu penso, o que eu sinto, isso sim. Não é fantasia. É o que eu sinto, é o que eu penso. E eu falo. Eu tenho esta liberdade. Isto não tem preço. Por isso que eles sentem inveja. Eles sentem inveja mesmo. Porque senão eles não conseguem nem trabalhar. Se é que estão trabalhando, sei lá o que estão fazendo da vida. Entendeu? Mas essa é a nossa, a minha força. E a de vocês também. E a de vocês também. Eu sinto isso. Eu tenho... Pá, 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 pá. Vocês gostaram do papagaio? Eu acho que tô bom do papagaio. Mas é. É o retrato. E às vezes até nem do Brasil, do mundo. Tá acontecendo uma coisa meio estúpida. A estupidez está generalizada. É uma coisa impressionante. Você só tem estúpido falando bobagem. E a mídia é corrupta. Mas corrupta. Mas corrupta. Parece uma
Uma coruja. Oh, meu Deus, eu quero ler uma. Sueli Costa mandou pra mim. Olá, Dadá. Que bom vê-la cada dia melhor. Torcemos muito por você e por sua saúde. Obrigado. Valeu, parece que funcionou. Agora continue se cuidando, pois isso de repente pode voltar. Sabemos disso também. Mas, Dadá, eu preciso fazer-lhe uma pergunta. Eu sei que muitos de vocês também queriam fazer essa pergunta. Como também sou adepta ao, né, ao tratamento tal, preciso saber de você. Porque você teve que ser hospitalizado, você tomava a cada 10 dias, né? Não pode ficar falando o nome que vocês sabem. Você acha que é necessário uma dose maior? Não, não é. Eu fui pego assim, pela roleta russa. Porque eu passei 1 ano e 6 meses sem, enfim, saindo todos os dias. Nunca entrei nessa... Você sabe que eu nunca entrei nessa conversa mole. Tá. Mas na última hora eu fui pego, tá? Não levei nada disso, nada. Na última momento eu falei, é você. Mas por que que eu fiquei tanto tempo no hospital? Foram 17 dias, é muita coisa mesmo. Porque eu tenho as minhas particularidades, que são outras coisas, mas tudo sob controle. É outra coisa. Tá? Mas, e que você... Não sei porque eles insistem que ele me chama negacionista, eu não nego nada. Eu tanto assumo que ele existe que eu já sempre me tratei. Mas fui pego. Mas não... Então, é isso, tá bom? 2. Após você saber que estava com Covid, você fez o tratamento com aquele protocolo tradicional? Não, meu amor. Sueli, quando a gente pegou o vírus, a gente entra no protocolo, graças a Deus... O Hospital Euriclides de Jesus Erbínio, nosso Hospital Brigadeiro, graças a Deus, que me atendeu maravilhosamente bem. Eles são ultra vanguarda e utilizam o protocolo do Zebalos. Isso significa que quando eu cheguei lá, que já viram que o meu pulmãozinho lindo estava 30% comprometido, eu já fui para o isolamento imediatamente e comecei. Ah, olha que as minhas marcas de hospital aqui me deixam mentir. Braço de hospital é forte. E fui imediatamente para o isolamento e comecei a tomar um antibiótico para debelar a febre e, consequentemente, o vírus, enquanto fizeram o teste. Porque uma vez o teu pulmãozinho comprometido, é 90% certo de que você está com Covid. Mas o teste, aquele do nariz, chato pra caramba, enfiar aquela haste em outro buraco ia ser bem melhor, mas enfio no nariz, que chega no cérebro, aquele é um horror, eu detesto aquilo. Quando fui viajar pra Europa, em janeiro, tive que fazer na Europa pra voltar, e fiz agora no hospital, detesto aquilo, mas tem que fazer. Ele leva 3 dias pra sair, só que o vírus é muito rápido. A gente sabe que o vírus é muito rápido. E como ele é muito rápido... Ele ganha gente no tempo, então 3 dias, por isso que as pessoas que iam para casa e tomavam dipirona morriam. Então eles imediatamente te isolam, porque os 3 dias já são fundamentais para você correr atrás do prejuízo. Vocês entenderam? Por isso, se você sentir alguma coisa, não seja poliana. Eu já falei isso quando eu saí do hospital, gravei um vídeo. Não seja poliana. Se você sentir alguma coisa, aí é Covid sim, como diz a Raíssa Soares quando entrevistei ela lá em Porto Seguro. É Covid sim, corra se tratar, porque o tempo, ele ganha no tempo. Veja, eu com nem 2 dias, eu já estava com 30% do pulmão, imagina se eu deixo. E aí eu imediatamente fui para o isolamento, comecei a tomar o antibiótico e em seguida já começamos com o corticoide. Tá? Porque levou 3 dias para chegar ao resultado, que de fato era Covid, eu peguei Covid sim, comprovado. Então, esse corticoide é que ele vai no protocolo do Zebalos, criado por ele, que é inteligentíssimo, nosso médico brasileiro, aplausos para você, o Zebalos. Ele te acalma o pulmão. E concomitantemente tomar os anticoagulantes, antitrombóticos, né? Porque o vírus também provoca tromboses, não só no pulmão, em qualquer parte do corpo. Eu tenho que tomar ele por 30 dias, já estou tomando, já tem, desde que eu estava no hospital. Ainda faltam uns 20 e poucos dias.
Tá? Então eu tenho suricultivo, sim. Uma vez que você já tem, não adianta fazer aquele tratamento lá. Aquilo lá é quando você, entendeu? Nem sequer recebeu a notícia. Outra coisa, uma vez no hospital é outro protocolo. Tá? Não vai misturar as bolas, pelo amor de Deus. Tá certo? O hospital em que você estava ofereceu tratamento? Não, porque eu já cheguei lá contaminado. Eu já cheguei lá com o pulmão comprometido. Então é caso consumado. Tá? Bem, é normal que eu pergunte, pois afinal foi um assunto muito discutido, é verdade, mas todo mundo queria saber. Em seus vídeos, é verdade. Tenho 75 anos, Sueli Costa. Parabéns. E torço pelo tratamento preventivo, tal. Você é uma fonte que divulgo muito. Muito obrigado, Sueli Costa. Então continue com os cuidados, por favor. Grande abraço, Sueli Costa. Um beijo para você. Obrigado a você. E, gente, é isso. Tamo que tamo. Tamo na pista. Porque não é a gente que tá no fim do regime. A gente tá no começo do novo regime. Quem tá no fim do regime é a companheirada que vai ter que entrar no regime de fome. Pior ainda. Tô vendo um filme maravilhoso na Netflix chamado Sombras da Guerra. Sombras de Guerra, algo assim. Uma produção Netflix com muitos atores alemães, não sei se é uma produção alemã, talvez, tem muitos atores alemães muito bons, e conta a história de Berlim. Porque a gente sabe assim, a guerra acabou em 1945, Berlim foi dividida nos setores soviético, americano, francês, inglês, tudo bem. Ai, que maravilha, maravilha nada. Porque mostra para vocês, isso é que é curioso, isso que é bonito, isso que é interessante, mostra pra gente... Que não é assim, a história se conta, né? Você resume a ópera, fala, ah, acabou em 45, todos foram felizes para sempre. Não, porque era uma miséria desgraçada, nem penicilina tinha. Então havia contrabando de tudo, de mulher, de homem, de medicamento, de cigarro, de droga, de tudo. Aquilo era um inferno, uma cidade completamente destruída, e o povo fazendo de pedreiro, tirando as pedras, reconstruindo pedra a pedra a cidade. Berlim foi massacrada. Até estive em Berlim esses dias. Já esses dias, um ano e pouco, sei lá. Sei lá quando eu estive em Berlim. Mas eu estive em Berlim e a gente passou por um estacionamento de um prédio e ali tem uma plaquinha bem discreta, pequenininha, escrita assim, aqui foi o bunker de Hitler. Então pouca gente vai lá, sabe como? Que ali era o bunker do Hitler, embaixo, né, do estacionamento, claro, tem que ficar embaixo, né, as paredes grossas. E então, é uma cidade cheia de história, cheia de... E hoje, claro, completamente reconstruída, primeiríssimo mundo, tudo. Mas é isso, então, Sombras de Guerra é um seriado, tá? Não é um filme, é um seriado... Não sei quantos capítulos tem, mas é interessante porque mostra muito o setor americano e tem um policial de Nova York, dos Estados Unidos, não sei se é Nova York, acho que é Nova York talvez, que vai para lá e se junta aos alemães. Os alemães não podiam nem sequer ter armas. Então, os policiais alemães eram feitos por pessoas do povo. E eles usavam mesa, cadeira, pé de mesa de cadeira de pau, para poder se defender ou atacar pessoas ou conter pessoas. Porque eles não podiam sequer ter armas. Porque depois da Segunda Guerra Mundial, os perdedores não podiam ter porta-aviões. Então, Itália, Alemanha e Japão não podiam ter porta-aviões, tá? Mas porta-aviões é navio. Agora, armas, isso eu não sabia. Então, a gente vê muitos detalhes que você não sabia. E também como vivia a elite que veio do exterior, como embaixadores, tudo... Como eles viviam numa Berlim paupérrima, mas que eles ainda viviam no luxo. Ou seja, uma série que vale a pena ser vista. Grande beijo pra vocês, minha querida! Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver! Zenit, meu amor! Saudade! Quando eu melhorar bem mesmo, nós vamos cantar juntos. Se você quer conhecer alguém famoso,
Se liga, meu bem, no Del Pozo. Ele é divertido, é antenado, corajoso. Ai, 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 que nojo. Brasília, me aguarde em setembro. Salvador, me aguarde em setembro. Muito obrigado. Não pergunte por quem os senhores dobram. Eles dobram por você. Um excelente final de tarde. Tudo de bom pra vocês. Tenham fé. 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 Nunca é demais. Ajuda a gente a crescer. Isso é bom. Tudo de bom. Fui com tudo. Au revoir. Au revoir. Oh, filho de Erzinho.